Qual é o seu sabor de bolo preferido? Chocolate e morango. É bolo de morango? É de chocolate. Que delícia. E quando você crescer, você vai gostar de cozinhar? Eu vou cozinhar sozinha. Sozinha? É, porque eu já vou ser bem grande. E tu não vai precisar da minha ajuda, não? Não. O que, que a gente vai usar? Quais são os ingredientes? Uma pasta de farinha, de ovo, de chocolate e de mel. Deixa eu mostrar. Primeiro, vamos botar primeiro. Isso. Pera aí. Primeiro são? Os ovos. Aí. E agora? Agora a gente vai botar o mel. O mel pode colocar depois. Coloca o chocolate primeiro. O chocolate? É. Agora o chocolate. A gente vai colocar a quantidade, receita que a gente usou, tudo lá na descrição agora do vídeo. Agora a farinha. Farinha de aveia. É, a gente já botou tudo. Agora a gente vai colocar mais algumas coisas, né? Óleo. Coloca o óleo. E a aveia? Essa farinha de aveia. Ah. Pronto. O mel. Uma colher de mel. Se precisar de ajuda. Precisa de ajuda? Mais um pouco. E mais um pouquinho. Juntinho. Mais uma colher. Fica bem docinho esse bolo. Gostoso, mãe. Isso aí. E aí eu vou misturar. Mãe, bota agora a água quente. Ah, a mãe vai colocar. Tá bom assim. Agora pode misturar. Depois a gente bota a farinha. Gente, tá parecendo chocolate e a farinha. Pode colocar um pouco mais perto de você o pote. Aí. Que cheirinho bom. Vamos misturar, misturar, misturar. Vamos misturar mais um pouco, né, gente? Pra ficar bem gostoso. Bem cheiroso. Não apareceu nem um pouquinho de água. Vou misturar mais pouco, né? Pra ela desaparecer. Deu, mãe? Mais um pouco. O quê? Tá vendo aqui a água? Uhum, mistura mais um pouco. Tá. Se vocês fazem um bolo de chocolate, não esqueçam de botar o fermento que o bolo quer ser, né? Se a gente não botar o fermento, o bolo vai ficar pequenininho. Então vamos lá. Vamos botar tudo aqui. Agora vamos misturar, né? Mais rápido. Uhum. Porque tu ficou de pé. Ela tá sentada numa cadeira. Rápido. Você tá gostando de cozinhar, de fazer bolo? Sim, olha, mãe. Já tá sumindo. Uau, que lindo que tá ficando o teu bolo. Tá, vou misturar mais um pouquinho. Isso. Agora tu vai fazer o quê? Com cuidado. Não, não, dentro não.
no buraquinho, a gente não põe o bolo, não. Tu gostou desse avental? Uhum. Sim. Mãe. A mamãe também tem igual, olha. Olha o da mamãe. É, mãe. Mãe, fala aqui. A mamãe e a Manu aqui, mãe, né, Carol? Fala uma coisa. Agora eu tô aqui fazendo a cobertura, porque a Carol não pode mexer no fogo, né? Aí eu vou fazer a cobertura, já que ela fez aquele bolo delicioso. Só chocolate em pó, com mel e um pouquinho de manteiga. Ah, e 2 colheres de leite desnatado em pó. Mas a receita igual vai estar ali na descrição do vídeo. Ainda tá quente, olha, tá saindo uma fumacinha. Agora eu vou colocar a cobertura. E tá pronto. Gente. E o nosso bolo está... lindo, mas... o bolo... pronto! Tem chocolate, um pouco de chocolate que já tá caindo. Ficou lindão, né? No prato, mãe. E olha só que bolo lindo. Vocês que vão no like, dá um like pra não perderem toda a diversão. Você vai gostar. Delícia! Então diz tchau, até o próximo vídeo. Tchau, até o próximo vídeo. Tá lambendo aí, Carol? O que que tem aí? Deixa eu ver. Ih, se sujou, é? Diz tchau.